Seja bem-vindo ao canal Futebol Enfutado e hoje vamos falar por onde anda todos os craques da Copinha desde 2001 até 2024. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e bora lá conferir essa lista certinho. E quem se interessar por esse tipo de vídeo, tem vários shorts no canal com esse tipo de conteúdo, então confere lá e bora. O craque da Copinha de 2024 foi Breno Bidon, atuando pelo Corinthians. Ele continua no Corinthians, onde teve seu contrato renovado até fevereiro de 2029. O craque da Copinha de 2023 foi Kevin, jogando pelo Palmeiras e atualmente ele está no Shakhtar Donetsk, da Ucrânia. O craque da Copinha de 2022 foi o craque, a grande revelação do futebol brasileiro, Endrick, que atualmente continua no Palmeiras, mas já está vendido ao Real Madrid, onde ingressará no meio do ano de 2024. 2021 não teve Copinha devido à pandemia. O craque da Copinha de 2020 foi o meio-campo Praxedes, jogando pelo Internacional. Atualmente ele está no Vasco da Gama, emprestado pelo Red Bull Bragantino. O craque da Copinha de 2019 foi Antony, atuando pelo São Paulo. Atualmente ele está no Manchester United. O craque da Copinha de 2018 foi Lisiero, atuando pelo São Paulo. Atualmente ele está no Yverdon da Suíça. O craque da Copinha de 2017 foi o meio-campo Pedrinho, atuando pelo Corinthians. Atualmente ele está no Atlético Mineiro por empréstimo do Shakhtar Donetsk. O craque da Copinha de 2016 foi o atacante Felipe Vizeu, atuando pelo Flamengo. Atualmente ele está no Criciúma. O craque da Copinha de 2015 foi o atacante Gabriel Jesus, atuando pelo Palmeiras. Atualmente ele está no Arsenal, da Inglaterra. O craque da Copinha de 2014 foi Lucas Otávio, atuando pelo Santos. Atualmente ele está aposentado e seu último clube foi o PSTC em 2019. O craque da Copinha de 2013 foi Leandrinho, atuando pelo Santos. Atualmente ele está no Al Jandal. O craque da Copinha de 2012 foi Marco Júnior, atuando pelo Fluminense. Atualmente ele está no Sanfrecce Hiroshima, do Japão. O craque da Copinha de 2011 foi Negueba, atuando pelo Flamengo. Atualmente ele está no Lampreum Warrow. O craque da Copinha de 2010 foi Lucas Moura, naquela época conhecido como Marcelinho, atuando pelo São Paulo. Atualmente ele está no São Paulo. O craque da Copinha de 2009 e 2008 foi Paulo Henrique Ganso, atuando nas duas copinhas pelo Santos. Atualmente ele está no Fluminense. Craque da Copinha de 2007 foi Breno, atuando pelo São Paulo. Atualmente ele está aposentado e seu último clube foi o Vasco, em 2019. O craque da Copinha de 2006 foi Keyrison, atuando pelo Coritiba. Atualmente ele está aposentado e seu último clube foi o Londrina, em 2018. O craque da Copinha de 2005 foi Thiago Neves, atuando pelo Paraná. Atualmente ele está aposentado e seu último clube foi o Sport Recife, em 2021. O craque da Copinha de 2004 foi o atacante Jô, atuando pelo Corinthians. Atualmente ele está no Amazonas. O craque da Copinha de 2003 foi Wagner Love, atuando pelo Palmeiras. Atualmente ele está no Atlético Goianiense. O craque da Copinha de 2002 foi Robinho, atuando pelo Santos. Atualmente ele está aposentado e seu último clube foi o Istanbul Başakşehir em 2020. O craque da Copinha de 2001 foi o lateral esquerdo e meio-campista Juan, atuando pelo São Paulo. Atualmente ele está aposentado e seu último clube foi o Boa Vista do Rio de Janeiro em 2019. E esses são todos os craques da Copinha, por onde eles jogaram e quais clubes eles encerraram sua carreira ou estão até hoje. Espero que tenham gostado. Deixa seu like, por favor, compartilha o vídeo. E se gostou desse tipo de conteúdo, confere nos shorts do canal que tem muito mais vídeos como esse. Valeu demais, pessoal. É nóis. Tamo junto.